الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدًا عبد الله ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه أجمعين فصلوات ربي وسلامه على هذا النبي الكريم وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين أما بعد respeitados irmãos, em muitas partes do Corão al-Karim, Allah nos fala de que criou os céus e a terra em 6 dias. Como é o caso do versículo 38 do Surat Qaf, no qual Allah subhanahu wa ta'ala diz: Bismillahir Rahmanir Rahim. وَلَقَدْ خَلَقْنَا السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ وَمَا بَيْنَهُمَا فِي سِتَّةِ أَيَّامٍ وَمَا مَسَّنَا مِنْ لُغُوبٍ. Na verdade, criamos os céus e a terra e tudo quanto existe entre ambos em 6 dias. E jamais fomos atingidos por fadiga alguma. Portanto, este versículo é claro, na medida em que nos elucida sobre a criação dos céus e da terra e de tudo quanto existe entre ambos em 6 dias. Estimados irmãos, estes 6 dias não podem ser confundidos com os dias comuns que nós conhecemos, resultantes do movimento da Terra em torno do seu eixo imaginário, do movimento de rotação da Terra. Portanto, a alternância do dia e da noite, que culmina com as 24 horas que nós conhecemos, não podem ser confundidos. Contudo, os dados mais recentes da ciência moderna já nos ajudam a esclarecer o sentido da palavra ayyam, fi sittati ayyamin. Portanto, aqui, embora o Corão tenha usado a palavra yawm, que é dia, mas refere-se apenas à totalidade do período que Allah subhanahu wa ta'ala levou para criar os céus e a terra. Portanto, estes períodos variam no Corão al-Karim, os tempos variam. Existe o tempo este que nós conhecemos, que é convencional, e existe o tempo psicológico. Por isso mesmo, quando estamos satisfeitos, o tempo passa rápido. Quando estamos felizes, mas quando estamos angustiados, o tempo é tão lento que parece uma eternidade. E existe o tempo em que os anjos levam para sair da terra para o céu com os desígnios de Allah subhanahu wa ta'ala. E existe o tempo do Qiyamah, no qual Allah subhanahu wa ta'ala diz: وَإِنَّ يَوْمًا عِنْدَ رَبِّكَ كَأَلْفِ سَنَةٍ مِمَّا تَعُدُّونَ. Um dia perante o seu Senhor equivale a 1000 anos da vossa contagem. Portanto, os 6 dias aqui referidos no Corão al-Karim, estimados irmãos, referem-se à totalidade do tempo que levou para a criação dos céus e da terra. Mas o Corão al-Karim também nos explica
como é que o céu e a terra eram antes da criação do universo. Portanto, no Surat al-Anbiya, Allah subhanahu wa ta'ala diz: أَوَلَمْ يَرَ الَّذِينَ كَفَرُوا أَنَّ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ كَانَتَا رَتْقًا فَفَتَقْنَاهُمَا وَجَعَلْنَا مِنَ الْمَاءِ كُلَّ شَيْءٍ حَيٍّ أَفَلَا يُؤْمِنُونَ. أَوَلَمْ يَرَ الَّذِينَ كَفَرُوا. Acaso não vêem os incrédulos? أَنَّ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ كَانَتَا رَتْقًا. Acaso eles não reparam que os céus e a terra, no início, no primordial da sua criação, constituíam uma única massa, fafataqnahuma, que desagregamos, o céu e a terra eram uma única massa. Mas Allah subhanahu wa ta'ala desagregou essa massa. E essa desagregação foi um processo que culminou com a expansão do próprio universo. فَفَتَقْنَاهُمَا وَجَعَلْنَا مِنَ الْمَاءِ كُلَّ شَيْءٍ حَيٍّ. E fizemos todos os seres vivos da água. أَفَلَا يُؤْمِنُونَ. Não creem? Portanto, este universo, desde o momento em que foi criado, entrou num processo de expansão. E é exatamente o que o Corão al-Karim nos revela no Surat al-Dhariyat, quando diz: وَالسَّمَاءَ بَنَيْنَاهَا بِأَيْدٍ وَإِنَّا لَمُوسِعُونَ. E o firmamento nós construímos com poder e perícia, e nós o expandimos. Estes dados que o Corão al-Karim nos revela, a ciência moderna recentemente vem confirmar exatamente aquilo que Allah subhanahu wa ta'ala nos revelou há 1500 anos atrás. Esta expansão será constante? Não. Chegará um dia em que vai parar. Esse processo de expansão do universo vai parar. Quando? Quando chegar o momento em que Allah permitir que a vida no mundo acabe e comece a vida do Akhirah. Portanto, este universo todo será enrolado como um pergaminho. E esta realidade está registada mais uma vez no Surat al-Anbiya, onde Allah subhanahu wa ta'ala diz: يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب. O dia em que nós enrolaremos o céu como se fosse o rolo de um pergaminho. كما بدأنا أول خلق نعيد. Tal como originamos a criação, tudo voltará para a fase inicial. Assim como começou com uma massa que foi desagregada, então voltará a ser uma única massa, como era antes da sua criação, antes da criação dos céus e da terra. Até aqui, estimados irmãos, estamos a falar do céu e da terra. Quando Allah subhanahu wa ta'ala criou a terra, ela ainda não tinha forma nenhuma, ainda não tinha condições para servir de local de habitação para a raça humana, para as criaturas de Allah subhanahu wa ta'ala. Então, a criação é uma coisa, depois entra num processo de configuração. Portanto, estes versículos que falam de 6 dias, falam na generalidade. Mas outros versículos depois vêm nos trazer detalhes disto que foi aqui generalizado. O que é que exatamente aconteceu nesses 6 dias? E aí vamos para a Surat Fussilat. Allah subhanahu wa ta'ala diz no Surat Fussilat: قُلْ, diga-lhes ao Muhammad, pergunta-lhes: أَإِنَّكُمْ لَتَكْفُرُونَ بِالَّذِي خَلَقَ الْأَرْضَ فِي يَوْمَيْنِ وَتَجْعَلُونَ لَهُ أَنْدَادَ ذَلِكَ رَبُّ الْعَالَمِينَ. Diga-lhes, vocês vão descrer
naquele que criou a terra em 2 dias, بِالَّذِي خَلَقَ الْأَرْضَ فِي يَوْمَيْنِ وَتَجْعَلُونَ لَهُ أَنْدَادًا, e vocês atribuem rivais a ele, ذَلِكَ رَبُّ الْعَالَمِينَ, esse é o Senhor do Universo. Então a terra foi criada em 2 dias. O processo da criação foi de 2 dias. Este versículo do Surat Fussilat, na verdade, são versículos, cerca de 4 versículos do Surat Fussilat, criaram um grande problema. Este problema foi explorado por muitos orientalistas que pensaram que tinham finalmente conseguido encontrar uma contradição no Corão al-Karim. Vejamos, o versículo fala de números. إِنَّكُمْ لَتَكْفُرُونَ بِالَّذِي خَلَقَ الْأَرْضَ فِي يَوْمَيْنِ, vocês descreem aquele que criou a terra em 2 dias. O versículo fala de números. O versículo a seguir diz: وَجَعَلَ فِيهَا رَوَاسِيَ مِنْ فَوْقِهَا وَبَارَكَ فِيهَا وَقَدَّرَ فِيهَا أَقْوَاتَهَا فِي أَرْبَعَةِ أَيَّامٍ. Então Allah colocou, fixou sobre a terra montanhas, abençoou-a, colocou todo tipo de sustento para as suas criaturas. Este processo todo, segundo o versículo, diz fi arba'ati ayyamin, em 4 dias. Portanto, temos o processo da criação, 2 dias. O processo da configuração e preparação à terra para receber a espécie humana e outras espécies em 4 dias, são 6 dias. Depois, mais adiante, Allah diz: ثُمَّ اسْتَوَى إِلَى السَّمَاءِ وَهِيَ دُخَانٌ فَقَالَ لَهَا وَلِلْأَرْضِ اِتِيَا طَوْعًا أَوْ كَرْهًا قَالَتَا أَتَيْنَا طَائِعِينَ. Depois Allah dirigiu a sua ordem para o céu. Voltaremos para este versículo, mas vamos para o 12º versículo do Surat Fussilat, que diz: فَقَضَاهُنَّ سَبْعَ سَمَاوَاتٍ فِي يَوْمَيْنِ. Então depois Allah decretou 7 céus em 2 dias. Quantos dias temos? Os dias da criação da terra, 2. Da configuração da terra e a sua preparação, 4. Os dias da criação do céu, 2. Temos 8 dias. É aqui onde eles entraram. E dizem, vejam, há uma contradição no Corão al-Karim. A dado momento o Corão diz que Allah criou os céus e a terra em 6 dias. Mas no Surat Fussilat encontramos 8 dias. Então logo é uma prova clara de que este Corão não é nenhuma revelação divina, mas é produto humano, resulta do próprio Muhammad alayhi salatu wassalam, que nos trouxe o Corão. Ele é o autor, não é Allah. E assim saíram satisfeitos e disseram que já conseguimos. Está aí uma contradição no Corão al-Karim. A verdade foi a única contradição que encontraram. Não há mais outra. Este problema tem também provocado vivos debates, acesos debates, até nos dias de hoje. Os nossos irmãos jovens e estudantes nas universidades trazem-nos este tipo de problemas e eles ficam sem saber o que responder. Mas aqui mesmo neste versículo, eles ainda encontraram um outro problema. Disseram, bom, o versículo aqui está claro. Diz que Allah criou primeiramente a terra antes do céu. Porque diz, depois de nos falar da terra, diz, ثُمَّ اسْتَوَى. Esta partícula ثُمَّ é de junção e tem um fator tempo. É que depois da criação da terra, é que Allah direcionou a sua ordem para o céu. Então, logo, o céu foi criado depois da terra, mas cientificamente, a terra veio depois do céu.
que é que o Coran tem para nos dizer? Estimados irmãos, voltamos já para os versículos. أَإِنَّكُمْ لَتَكْفُرُونَ بِالَّذِي خَلَقَ الْأَرْضَ فِي يَوْمَيْنِ. Acaso vocês descreem naquele que criou os céus, que criou a terra em dois dias? وَتَجْعَلُونَ لَهُ أَنْدَادًا. Vejam a palavra aqui, diz بِالَّذِي خَلَقَ. خَلَقَ significa criou. Então houve um processo de criação. O versículo seguinte diz وَجَعَلَ فِيهَا رَوَاسِيَ مِنْ فَوْقِهَا وَبَارَكَ فِيهَا وَقَدَّرَ فِيهَا أَقْوَاتَهَا. Então houve um processo de taqdir. Taqdir não é khalq. Khalq é criação. Taqdir é colocar as coisas na sua devida medida. Isso é que é taqdir. Sobre o céu, o que é que Allah diz? Depois do versículo, thumma stawa ila samaa, diz: thumma stawa ila samaa faqadahunna sab'a samawat. Depois direcionou a sua ordem para os céus e decretou sete céus. O que é que vem aí? Faqadahunna, não disse fakhalaqa sab'a samawat, disse faqadahunna sab'a samawat, qada. Portanto, temos três processos: خلق تقدير قضاء. Três processos para a criação dos céus e da terra. O primeiro processo foi da criação da terra. Quando a terra foi criada, o céu já existia. A prova disso é no mesmo surat Fussilat, quando Allah subhanahu wa ta'ala diz ثُمَّ اسْتَوَى إِلَى السَّمَاءِ وَهِيَ دُخَانٌ. Depois direcionou a sua ordem para o céu, em que estado o céu se encontrava? وَهِيَ دُخَانٌ, no estado de fumaça. A nebulosidade é que dominava o espaço. Entretanto, aqui alguns orientalistas disseram: mais uma vez encontramos um erro no Coran, porque o que nós encontramos, de acordo com os dados da ciência, foram gases. E o Coran fala de Dukhan. A palavra Dukhan significa fumo, não é gás. Estimados irmãos, quando nós perguntamos à ciência qual era a estrutura desse gás que encontraram, esses gases que encontraram, é que estes gases apresentavam partículas muito ínfimas, que parecem mais poeira do que gás. E a coisa mais leve é o fumo. Portanto, a descrição do Coran al-Karim, recentemente cientistas comprovaram que a designação mais precisa para caracterizar aquilo que encontraram no espaço durante a criação dos céus e da terra era mais uma coisa semelhante ao fumo do que aos gases que encontraram. Portanto, a descrição do Coran foi muito mais precisa. وَهِيَ دُخَانٌ. Enquanto Allah criava a terra, o céu existia na forma de fumaça. Ainda não haviam sete céus. Ainda não haviam sete céus. Então, depois de criar a terra, preparar a terra, é quando Allah direciona a sua ordem para o céu. Não para a criação do céu, mas para sua configuração em sete céus, algo que já existia. Portanto, o Coran confirma que a terra foi criada depois do céu. Entretanto, quando voltamos para algumas das nossas traduções dos versículos do Coran para o português, encontramos este erro bem patente lá. Porque o versículo, o que é que diz? ثُمَّ اسْتَوَى إِلَى السَّمَاءِ. A palavra samá vem no singular. Não disse ثُمَّ اسْتَوَى إِلَى السَّمَاوَاتِ. Samawat é que é plural.
da palavra Samá, mas quando vamos para a tradução, vamos encontrar desta forma: depois Allah direcionou a sua ordem para os seus. Este é um erro. Para o seu, para que até esta altura ainda não haviam sete seus. Então, voltamos para este versículo. Innakum latakfuruna billadhi khalaqa al-arda fi yawmayn. Acaso vocês descreem naquele que criou a terra em dois dias? O processo da criação da terra, na verdade, conheceu dois momentos. Conheceu dois momentos. O primeiro momento foi o momento da criação da massa da terra. Ainda não tinha configuração nenhuma. Tal como o ser humano, quando nasce também, no estado de embrião, ainda não tem a forma humana. Gostaria de chamar a atenção para um pormenor. Acontece muitas vezes, principalmente nas sextas-feiras, não só nesta mesquita, como também pode acontecer em outras mesquitas, que durante o khutbah nós conhecemos as regras. Quando se faz o khutbah, nós que estamos lá do outro lado, devemos manter silêncio, mesmo que não nos agrade, mas temos que manter silêncio. Porque qualquer movimento desnecessário, uma conversa, uma distração, estraga automaticamente o seu Jumu'ah. Estraga. Até mesmo para dizer já ao seu irmão, preste atenção, chamando-lhe atenção, isto considera-se laghun, distração, e isso logo estraga o Jumu'ah. Entretanto, nós temos constatado que durante o khutbah, pessoas estão a conversar, pessoas estão ao celular, pessoas não prestam atenção, e nós perguntamos, por que que vieram ao masjid? Qual é a finalidade? Vinham fazer passagem de modelo? Não é este o local. Erraram, não é este o local. Masjid não é lugar para passagem de modelo, para lugar de exibição de celulares ou lugar para manter conversas. A hora de Jumu'ah é preciso respeitar, estimados irmãos. Em pleno khutbah, tens que manter silêncio, meu irmão. Mesmo que alguém te dê salam, responda no íntimo. E este que dá salam deve saber que o khutbah está em curso, então chegou, sentou, não pode dar salam. Mas o ponto que eu queria aqui levantar, estimados irmãos, é que às vezes ficamos tão animados e alguns de nós gritam, Takbir! E todos nós, Allahu Akbar! Nós respeitamos este lado emocional das pessoas. A pessoa ficou emocionada, não conseguiu se conter e soltou esta palavra, Takbir! E todos nós, Allahu Akbar! Não é o local. Vamos manter as nossas emoções. Porque isso depois acaba estragando o nosso próprio Jumu'ah. Acaba estragando. Até que alguns álimos, entre eles Imam Malik, diz que mesmo que o Imam mencione o nome do Nabi Muhammad alayhi salatu wassalam, vocês irmãos sabem que quando se menciona o nome do Nabi Muhammad, todos nós que aqui dissemos, sallallahu alayhi wassalam, o ma'amum, fazem voz baixa. Porque aqui há prioridades. Este mesmo Nabi que nos ensinou que quando se menciona o seu nome devemos dizer sallallahu alaihi wasallam foi o mesmo que nos ensinou a mantermos silêncio quando se faz o khutbah. Portanto, são regras, estimados irmãos. Voltamos já para o nosso assunto. Portanto, Allah criou a terra em dois dias. Depois, começou o processo da preparação da terra. وَجَعَلَ فِيهَا رَوَاسِيَ مِنْ فَوْقِهَا. Colocou sobre ela firmes montanhas. وَبَارَكَ فِيهَا. Abençoou a terra. وَقَدَّرَ فِيهَا أَقْوَاتَهَا. Depois, distribuiu proporcionalmente
o sustento das suas criaturas na terra, este processo também durou 2 dias. Mais 2 dias da criação da terra, totaliza 4. Portanto, os 4 dias mencionados no versículo 11, aliás, no versículo 10, dois dias da criação da terra, os 4 dias mencionados a seguir, contemplam os 2 dias da terra. Portanto, o processo todo foi em 4 dias. Então, quando juntamos com os 2 dias da criação do céu, são 6. Os que não conhecem a língua árabe, não estão familiarizados com a maneira como o Corão al-Karim se expressa, então caem no erro e pensam que são 8 dias. Esqueceram-se que a partícula que junta os 2 versículos é o au, waqaddara fiha, waja'ala fiha rawasiya. Portanto, ainda está a falar da terra. Qul a innakum latakfuruna billadhi khalaqa al-arda fi yawmayn, aquele que criou a terra em 2 dias. Wataja'aluna lahu andadan, e atribuem-lhe rivais. Thalika rabbul alamin, esse é o Senhor do Universo. Waja'ala fiha rawasiya, e fixou nela. Ainda está a falar da terra. Ainda não saiu da terra. Portanto, o processo é o mesmo. Portanto, o processo da criação e da configuração da terra e a sua preparação, no total, foram 4 dias. Foram 4 dias. Então, quando o Corão diz fi arba'ati ayyam, eles compreenderam que o processo de preparação da terra durou 4 dias. Na verdade, foram 2 dias, os outros 2 dias foram da criação da terra, depois é que Allah direcionou a sua ordem para o céu e decretou 7 céus em 2 dias. Estimados irmãos, o Corão tem sua maneira própria de se expressar, e qualquer pessoa que queira manusear o Corão tem que perceber essa forma como o Corão se expressa. O Corão não se expressa como os científicos. O Corão não se expressa como os poetas. Não se expressa como qualquer área do saber. O Corão tem sua forma típica de se expressar. Então, qualquer pessoa que queira compreender, não vai entrar com suas mentalidades. Tem que perceber a maneira como o Corão al-Karim se expressa. E a maneira como se expressou nestes versículos não contradiz com aquilo que disse em outros versículos, que criou os céus e a terra em 6 dias. Não há contradição no Corão al-Karim. Não há. فَقَضَاهُنَّ سَبْعَ سَمَاوَاتٍ وَأَوْحَى فِي كُلِّ سَمَاءٍ أَمْرَهَا. Portanto, a ciência consegue acompanhar o Corão na criação da terra, na preparação da terra, na criação do céu. Agora, no decreto de Allah em colocar 7 céus, isso está fora do contexto da ciência. A ciência não tem elementos para poder provar isto ou descobrir isto. A única fonte fidedigna que nós temos é este Corão. É este Corão, estimados irmãos. E não adianta aí tentarmos dizer que não, mas o cientista fulano disse isto. Esses mesmos cientistas, o que dizem hoje, amanhã depois aparecem novos dados e mudam. Mas a palavra de Allah não é mutável, não altera. Então, a fonte mais fidedigna que nós temos é este Corão. Depois podemos ver outras fontes. E isto logo traz para os muçulmanos uma grande responsabilidade de beber, mergulhar esta mensagem do Corão para poder transmitir corretamente. E é por esta razão que uma tradução dos versículos do Corão não é o Corão. Há pessoas que nos perguntam: para eu ler a tradução do Alcorão, devo fazer o Udu? Não, não precisa fazer o Udu, porque aquilo é tradução. E as palavras da tradução são do tradutor, não são de Allah. A vantagem que nós muçulmanos temos
é que nós temos o nosso livro no seu estado original. Então, com este original, conseguimos confrontar qualquer tradução para vermos até que ponto esta tradução é ou não é fidedigna. Agora, se não tivéssemos o original, qualquer tradução poderia nos enganar. Portanto, chamo mais uma vez a atenção que há traduções que trazem estes problemas. Problemas de tradução. Allah diz neste versículo, ثُمَّ اسْتَوَى إِلَى السَّمَاءِ, falou do céu no singular. Mas vamos encontrar na tradução, depois dirigiu a sua ordem para os céus. Só falta uma coisa aqui neste versículo, estimados irmãos, estudos que ainda estão em curso, e alguns cientistas até já falam que no início da criação dos céus e da terra, emitiram vibrações, e estas vibrações, quando procuram comparar com algo para a nossa compreensão, dizem, parecia o choro de uma criança tranquila. Bom, é o que a ciência tenta nos transmitir. Pode ser isso, pode ser outra coisa, mas que a Terra e os seus emitiram vibrações é um facto hoje aceito na comunidade científica. Essas vibrações que ocorreram logo depois da criação dos seus dias da Terra, o que é que o Coran tem para nos dizer? Quando voltamos para o Surat Fussilat, Allah subhanahu wa ta'ala diz, depois direcionou a sua ordem para a Terra e para os sete seus. فَقَالَ لَهَا وَلِلْأَرْضِ اِتِيَا طَوْعًا أَوْ كَرْهًا. Allah depois disse aos seus e à terra, juntai-vos de bom ou mau grado. قَالَتَا أَتَيْنَا طَائِعِينَ, e responderam, nós nos submetemos no estado de obediência voluntariamente. Como é que Allah fala com os seus e a terra? E como é que a terra respondeu? Em que língua? Em inglês? Em português? Em árabe? Nós não sabemos. A verdade é que Allah subhanahu wa ta'ala diz-nos no Coran, تُسَبِّحُ لَهُ السَّمَاوَاتُ السَّبْعُ وَالْأَرْضُ وَمَنْ فِيهِنْ وَلَكِنْ لَا تَفْقَهُنَ تَسْبِحَهُ. Allah glorifica tudo com os seus e a terra e tudo que existe entre ambos, mas vocês não podem perceber esta glorificação. As criaturas todas glorificam Allah, mas nós percebemos essa linguagem? Não percebemos. Então, se não percebemos, não é prova de que essas criaturas não glorificam Allah. Às vezes nós podemos ouvir o canto de um pássaro e dizemos assim, mas que maravilha, este pássaro está a cantar. Você não sabe o que é que o pássaro está a dizer. Está a glorificar Allah. O pássaro está numa gaiola. Você escolhe, eu gosto de pôr aqui na gaiola porque todos os dias quando canta, isto ajuda-me a relaxar. As tantas está a mandar lana para ti. E a Allah, aniquila este homem que não me tira desta prisão. Você não sabe, só está a ouvir um canto. É preciso termos cuidado. Estas criaturas não falam de modo a que nós possamos perceber, mas têm uma linguagem e elas se comunicam com o seu Criador. اللهم إنا نسألك وأنت خير مسؤول أن تنصر الإسلام وتعز المسلمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه, وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. وارض اللهم عن الأربعة الخلفاء الراشدين الحنفاء أبي بكر وعمر وعثمان وعلي عليهم صحائب رضوان الله وعلى سائر الصحابة أجمعين. عباد الله, إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.